te mostrar como beija de verdade? Meu rosto vai explodir. <laughs> Por que ele precisa fazer isso comigo? Luca colocou a mão esquerda na minha cintura e passou o braço direito em volta dos meus dos meus tocando no meu braço. Senti meu coração bater cada vez mais rápido enquanto ele se aproximava. Decidida a não bancar a boba, eu fugi e fugi. Me aproximei dele que logo quebrou a distância entre nossos lábios. <laughs> Oh, meu Deus do céu Pelo, A foto tá bonitinha, né? Pelo amor de Deus, mano Isso não é um beijo, não Isso aí é um, uma troca de saliva Fazer aguache com a saliva dela <laughs> Bochecho <laughs> Fechei meus olhos e deixei ele determinar o ritmo do beijo Logo no início, o Luca me beijou calmamente Mas logo senti a língua dele tacar A menina mais intensa <laughs> Prefiro fazer bochecho de álcool, velho <laughs> Hum... Comecei a sentir como se estivesse perdendo minha força, mas não parei o beijo. Enquanto mais ele me beijava, mais eu desejava ser beijada. Ele tá sugando sua energia desse jeito, minha querida. Nos beijamos durante algum tempo. Às vezes ele se afastava um pouco, mas logo me beijava novamente. Beijei o Lucas o mais apaixonadamente possível e ele me correspondeu da mesma maneira. Depois de um tempo, comecei a sentir minha cabeça doer. Nesse momento, o Lucas separou nossos lábios. Ai! Me sentindo tonta, acabei deixando minha cabeça cair contra o seu ombro. Ops, parece que me distraí. Peguei energia demais. Por estar um pouco ofegante pelo beijo, não disse nada. Apenas deixei minha cabeça descansar no seu ombro enquanto ele ainda me abraçar, Me abraça. Tudo bem? Me sinto tonta. É natural, está fraca agora. Acho que você precisa dormir um pouco. Não, agora não. Lucas subiu a mão que tinha. Em meu braço até o meu pescoço apertando de leve. Então, soltou meu pescoço, voltando a passar o braço em volta dos meus. Pode me fazer algumas perguntas, mas não garanto que irei responder todas. Agora que posso fazer perguntas, não tenho certeza do que perguntar, mas ele esperou pacientemente enquanto eu pensava. Está cansado demais para pensar em uma pergunta ou apenas o seu cérebro que não quer funcionar, não funciona direito? Acho que os dois, né, filho? Cala a boca! Ele riu fraco e eu apenas sorri. Como era a sua família, meu Deus! Tanta pergunta para ela fazer, ela começa com essa, meu Deus! Começamos bem, suspira. Ele pensou por alguns minutos. Nós éramos quatro filhos e eu tinha um irmão mais velho e duas irmãs caçulas. Eles morreram, meu Deus! Mano do céu, não, paciência, paciência. Sim, minhas irmãs e irmão eram filhos da mesma mãe e pai. Já eu sou filho apenas do mesmo pai. Hum, sua mãe não, né? Conhece é sua verdadeira mãe? Sim, a tia dos meus irmãos. A irmã caçula da minha mãe adotiva. Ah, então você é um filho. Hum, né? Ou sou... Você é um filho do. Como é que fala? De uma traição. Oh, minha mãe verdadeira morreu no parto, então a irmã dela cuidou de mim, diferente do meu pai. Ele era realmente gentil. Como era seu pai? Meu pai cobrava muito de mim, eu tinha que ser o melhor em absolutamente tudo: em estudar, lutar, matar. Desde criança fui ensinado por meu pai a não ter compaixão com ninguém. Se eu tivesse que matar alguém, então eu só matava. Você fazia o que seu pai pedia? Sim. Eu não me importava, afinal, quanto mais energia vital eu pegava por matar, mais forte eu me tornava. Me ajeitei em seus braços, ele ainda está me abraçando gentilmente. Depois de um tempo, eu realmente não me importava. Meu pai não criou um filho, criou um assassino. Sinto muito. Não tem nada para se dizer. Sinto muito. Sou eu. Sou quem sou por causa de tudo o que ele me fez passar. Ah, mais do que apenas ordens. Muito mais. Passei por situações cruéis e vivi nesse tipo de terror. Meu pai dizia que eu devia lutar se queria continuar vivo dentro da minha própria casa. Ele fazia isso com as suas irmãs e irmão também? Ele apenas não agia como um pai com eles. Ele era de fato um homem cruel e amargurado. Armagorado. Então o pai dele cobrava apenas ele para ser o melhor. Disse que sua família morreu. O que aconteceu? Pelo que eu lembro sobre o reino de Finsternes. Foi dito que toda a família principal foi assassinada. Eles foram realmente assassinados. Fui eu que os matei. Estou em choque. Menino, mentira. Me, por por que me assustei? Então afastei minha cabeça do seu ombro para conseguir ver direito seu rosto. Matou eles, todos eles, até seus irmãos velho. A expressão do Luca ficou tão fria que eu não pude tentar adivinhar o que estava pensando. Matei a família e aqueles que eram aliados. Matei os mais importantes e assass... assim levei o reino à ruína. Lutei com meu pai e o matei. Fiquei olhando o Luca um tempo. Está com medo de mim agora, Missa? Não, não. Eu estou com medo. Não estou com medo. Não, eu não estou com medo. Por que não está com medo? Você certamente passou por muita coisa. Não posso dizer se o que fez foi certo ou errado, mas eu não estou com medo de você. É mesmo? Isso é bom. Tem mais alguma pergunta? Por que matou sua família? Claro, além da razão óbvia de que você provavelmente odiava seu pai. Há tempos atrás eu contrariei meu pai, desobedeci uma regra e ordem, pedi para ser mantido em segredo, mas o meu amigo me traiu contando para o meu pai o que eu tinha feito nós brigamos e então eu desobedeci ele novamente e cortamos qualquer laço mas não ficou desse jeito meu pai não era conhecido por perdoar o que ele fez matou minha mãe oh! matou minha mãe e irmãs meu Deus do céu eu tenho medo disso a pessoa vai se vingar né matando a pessoa mais querida para ele na minha frente e depois colocou a culpa em mim. Todos acreditaram. Afinal, a fama não era muito boa. O meu irmão e eu lutamos e eu fiz o que sempre foi ensinado: matar para não ser morto. Isso é muito cruel porque ele teve que passar por isso. Isso é terrível, Luca. Eu sinto muito. É apenas passado, Missa. Não importa mais. Mesmo assim. Nossa, o menino tem um passado terrível. É claro que ele vai poder te bater, te espancar. Você tem que perdoar, porque ele teve um passado horrível. Ele tem depressão e ansiedade. Oh, desculpas. Ele colocou o dedo indicador sobre os meus lábios, me calando. Corei no mesmo instante. Você fica corada com tanta facilidade, me faz querer te provocar. Pare com isso, Luca. O que há com essa expressão? Parece que vai chorar. N não estou com esse tipo de expressão. <laughs> Sorri para ele. Tem tantas coisas que eu quero saber. Como você era quando criança? Lindo como sou agora. Meu filho, lindo para alguns, né? Para mim você é. Marromeno, marromeno. Que convencido. Encostei minha cabeça novamente em seu ombro. Acho que eu era uma criança normal. Hum. Tentei imaginar o Luca criança. Na minha imaginação, ele parecia tão fofo. Você tem chifres? Hã? Você é um demônio. Ouvi dizer que vocês têm chifres. <laughs> ai, ai. Em uma forma completa de demônio eu tenho. Então, sua aparência agora não é sua verdadeira? Essa é a minha aparência verdadeira, mas muda quando eu, eu uso totalmente minhas habilidades de demônio. Para ser sincero, não me lembro qual a minha aparência nessa situação. <laughs> Do que está rindo? Nada. Já sabe bastante sobre mim agora. Pare de ficar angustiada e pare de me incomodar. Me deixe perguntar mais uma coisa. O quê? Por que não construiu uma família com alguém? Certamente conheceu muitas garotas. Curiosa sobre isso? Ai, não tenho uma resposta para isso. Já gostou de alguém? Não, ah, mas você não ia fazer só mais uma pergunta, minha filha. Acabei de. Acabei me interessando demais por uma garota uma vez e ela foi o meu alvo, e por ela des desobedeci a ordem do meu pai, e tudo se tornou uma tragédia. Para mim, amor é uma fraqueza e eu não consigo acreditar em coisas como o amor. Você não acredita ou tem medo de amar? Tanto faz, isso é algo que não tem a ver com você. Nossa! Nossa, não tem a ver com você porque ele não te ama. Ele não quer sentir amor por você, ele não tem amor por você, caralho. Tem razão. Agora, levante-se. Deixe-me ficar assim mais um pouco. Mas é o mesmo. Mas é mesmo mimada, princesa missa. Oh, agora eu sou princesa missa, não sou estúpida missa. Anja Tagarela. Eu não sou mimada, só acho que por agora sinto que você tem carinho por mim. Por quê? Você está me abraçando gentilmente, me sinto calma. Luco olhou meu rosto alguns segundos. Em outro momento eu estaria morrendo de vergonha por estar sentada no colo dele enquanto ele me abraça. Mas agora, agora que ela quer dar uma sentada forte nele, ela não vai sair daí tão facilmente, não. Nem o rei Arthur, nem o rei Artur tira ela daí. <laughs> eu estou me sentindo bem, como se eu não precisasse me preocupar com nada. Mesmo que eu esteja me sentindo fraca agora, eu estou me sentindo de um jeito que não me sentia dias. Estou feliz. Sério? Eu não entendo você. É mesmo? Acho que eu sou uma garota bem simples. Ah, você já passou pensou na possibilidade de eu estar sendo gentil só para conseguir sua energia? Talvez pegar a sua alma? Esse é o seu motivo? perguntei começando a me sentir sonolenta. Quem sabe. Você deveria saber. É o suficiente por hoje. Luca colocou uma das mãos atrás dos meus joelhos e se levantou da cama comigo. Descanse um pouco. Ele me deitou na cama e se sentou ao meu lado, começando a fazer carinho no meu cabelo. Hum, cafuné, adoro cafuné, mas não de você. Sorri para ele que retribuiu com um sorriso bem fraco. Acho que preciso dormir um pouco. Antes disso, tem algo que eu preciso te dizer. O que seria? Luca pegou a minha mão e tocou com o um dedo indicador no centro da palma, e ali apareceu uma pequena luz roxa. Eu não sou um, um yucumbo, não preciso de beijos para pegar energia. Que? Estúpida. Eu usei você, estava só tentando te provocar. O beijo foi apenas um beijo. É, mas, mas não era. Mas eu tinha certeza que era só um beijo. Você não precisava, porque você, quando ela foi lá para as árvores com ele, ele, só passou a mão no rostinho dela para pegar energia, então. Ele se levantou da cama enquanto eu processava a informação. Como assim, velho? Né? Não faz sentido nenhum. Ou a roteirista esqueceu disso. Ou a bichinha ele é meio lesa, né? A propósito, você não beija mal. Até mais, missa. Luca piscou para mim e então saiu do quarto. Senti meu rosto arder e então toquei meus lábios. Ele só estava me provocando. Não demorou muito e eu acabei adormecendo. Tive um sonho tranquilo, onde eu estava nos jardins do castelo de Arceus. Voltado para Arceus, já não parece mais um sonho distante, como já há algum tempo atrás. As cortinas do, do, do quarto ficaram abertas, então o sol da manhã me acordou. Ah, hum, me sentei na cama. Acho que dormi durante muito tempo. Bem, pelo menos não me sinto mais fraca. Hoje é um dia agradável. Falei enquanto observava o céu. Bom dia. Dei um pulo quando escutei a voz sussurrada do Luca em meu ouvido. Que foi, Missa? Está se sentindo tímida hoje? Me assustou. Fiquei de frente para ele que estava rindo. Pare de rir. Não é minha culpa se as suas reações são engraçadas. Tudo bem. Pode rir o quanto quiser. Dei o ombros e ele riu mais um pouco e parou. Eu vou sair para caminhar um pouco. Vá tomar o seu café da manhã. Não quero que fique andando sozinha pelo vilarejo. Posso ir com você, é? Não. Por quê? Você fala demais. E se eu ficar quieta? <laughs> Ela fica quieta. Ok. Consegue fazer isso? Apenas sorri pra ele. Faça o que quiser. Ele começou a caminhar em direção à saída do vilarejo e eu segui ao seu lado. Você não vai tomar café? Café é mais importante. Vamos comer, tô com fome. Durante toda a caminhada, a Luca ficou calado e pe perdido em seus próprios pensamentos. Ó, oh, oi. Onde nós vamos? Você não ia ficar calada, minha filha? Não planejei um passeio. Não há um lugar que eu realmente queira ir. Entendi. Acho que estamos passando bastante tempo juntos ultimamente. É mesmo? Acho que é natural, já que somos amigos. Uh! Amigos? Quem disse que somos amigos? Eu estou dizendo, acho que depois do beijo de ontem, o mínimo que posso, que po pode fazer é me considerar sua amiga. Quer me considerar seu amigo? Tudo bem, então. Sério? Não faz muita diferença. Logo, não vamos mais nos ver? Senti como se tivesse levado um golpe. Porra, foi uma rasteira. Você caiu e quebrou a coluna no chão. Como assim? Não é como se eu pretendesse manter contato depois que te deixarem em Arceus. E por quê? Não tenho motivo para continuar a ver você depois que isso acabar. Não pretendo ficar em Arcos. Arceus. Abaixei meu rosto para tentar não mostrar que estava triste, mesmo sabendo que ele sente minhas emoções. Porque dói tanto saber que não vou mais vê-lo quando chegar em Arceus. Pode ser que eu estou realmente gostando dele? Ai, sei o que está sentindo, missa. Não perca seu tempo. Eu não pretendo ter sentimentos por você. E se eu realmente gosto de você? Então você vai se magoar. Ou você poderia ficar ao meu lado. Olhei o Luca, que está com a mesma expressão vazia de sempre. Eu me recuso. O que tem de tão errado comigo? Por que não consegue gostar de mim? Cara, você quer forçar o um menino a gostar de você, cara? Se toca, mano. Não há nada de errado com você. Luca me olhou por alguns segundos antes de voltar a olhar para frente. Fiquei em silêncio, mesmo mesmo que eu diga algo, nada vai mudar. Você é diferente do que imaginei. Hã? Quando fui chamado à sala do trono, eu recebi a ordem de proteger o anjo de Arqueus. Achei que você era uma princesa estúpida sem personalidade alguma. Então eu sou uma princesinha estúpida sem personalidade. Estúpida você é. Luca! Mas você é diferente de outras princesas que conheci. Diferente em que sentido? Mesmo com o que te aconteceu, você continua se mantendo animada. Muitas pessoas teriam desabado, mas você se mantém firme. Você é uma garota forte. Ele está me elogiando? Você é interessante. Às vezes consegue realmente me surpreender. Obrigada? Não é como se eu odiasse você mais mas, mas também não é como se eu gostasse de você. Por que está me dizendo isso? Porque eu te respeito o suficiente para dizer que isso vai acabar com você magoada. Não quero te magoar, então se pensar que gosta de mim pare, entendeu? <laughs> As coisas não funcionam desse jeito, não, Luca. Eu sinto te informar. Missa? Paramos de andar, ficando de frente um para o outro. Eu entendi. Boa garota. Ele balançou meu cabelo como se eu fosse uma criança. Não me trate como uma criança. Deu um tapa em sua mão. Não precisa ficar tão nervosa, sei que você não é uma criança. Depois do beijo que me deu ontem, deixou bem claro que não é uma criança. Pare com essas brincadeiras. Senti meu rosto esquentar quando ele colocou a mão no meu ombro e se curvou, falando no meu ouvido. Estúpida missa. Ele tá com a língua de fora. <laughs> Você quem está agindo como uma criança. Você deveria me levar mais a. Shhh. Luca cobriu a minha boca com a sua mão e olhou em volta. Comecei a resmungar, pois ele também está cobrindo meu nariz. Fique quieta. Choramingues, mas ele me ignorou. De repente, comecei a sentir uma energia estranha. Não consegui reconhecer, então olhei o Luca. Melhor a gente voltar. Minha prioridade, infelizmente, é manter você segura. Ele parou de cobrir a minha boca. Obrigado, eu sou um anjo, mas também preciso respirar. Reclamei, mas ele me ignorou. Agarrou meu pulso e saiu me puxando. Aqui, menina ignorante. Isso é agressão, sabia? Você disse, infelizmente, que rude. Ele não disse nada, apenas continuou com aquela expressão séria. Está machucando meu pulso. Hum. Hum, é. Hum, nossa, que interessante. Tá bom. Ele soltou meu pulso. Não acredito. Reconhece a energia que sentimos? Ceifeiros. Ceifeiros? É o que parece. Melhor deixar você no vilarejo. Depois volto para conferir. Mas e se forem mesmo ceifeiros? O que tem isso? Andamos a passos rápidos pela floresta. Você pode me machucar. Ele me olhou como se eu tivesse dito algo realmente estúpido. Não sou tão fácil de derrotar. Você pode se machucar, você pode me machucar, sei lá. Agora vem aqui, estamos longe do vilarejo. Hã? Luca me pegou pelo colo e por poucos segundos não consegui enxergar nada. E então, nós estávamos no vilarejo. Teletransporte sempre me deixa tonta. Hã? Você já se teletransportou antes? Pare de reclamar. Luca? Missa? Oi, Su Suzumi. Luca colocou os pés no chão e depois soltou minha cintura se afastando. Achei que era difícil usar poderes com as barreiras de arqueos. Eu consegui bastante energia ultimamente. Esse tipo de habilidade não faz muita diferença. Entendi. Suzumi se aproximou de nós. Vou voltar para a floresta. Aconteceu alguma coisa? Suzumi segurou o braço de Luca quando ele foi se afastar. Tive que controlar meu impulso de dar um tapa na mão dela. Tira a mão daí! Sua safada, não toque no meu bofe. Senti a energia de daí Ele é. Não tenho certeza. Luca fez Suzumi soltar seu braço. Desencosta, menina, desencosta! Tenha cuidado, Luca. Com quem acha que está falando, estúpida missa? Ele me olhou rapidamente e então se curvou para falar no meu ouvido. Te vejo em breve sabe o que eu acho que devia ser sempre assim a pessoa se inclina e sussurra no seu ouvido e não há a... a pessoa tipo, te vejo em breve miss sussurrou ele no meu ouvido Isso é muito chato aí se eu falar gritando dá nada ele desapareceu e eu respirei fundo ele é sempre assim na maior parte do tempo entendo bem Luca realmente é atraente não acha não falar nada, falar algo, falar algo. Você deve ficar longe dele. Uh! Ai, só mais um pouquinho. Ui, ai, só mais um pouquinho. Ui, ai, tá doendo muito. Opa. <laughs> tá bom, né? E por que eu devo fazer isso? Só fique longe. Ou okay. quê? Uh! Ela está te desafiando. Ignorei Suzumi e segui para o meu quarto. As horas começaram a passar e eu comecei a ficar nervosa, pois o Luca ainda não retornou. Estou tão preocupada com ele. Ai, deixa que ele se foda. Tomara que ser feio e codei com Quando a tarde chegou, meu coração já estava apertado. Será que aconteceu alguma coisa com ele? Espero que não. Deixei meu quarto enquanto eu saía da hospedaria e vi o Luca na rua. Luca! Chamei ele depois de suspirar aliviado. Antes de poder controlar meu corpo, já tinha corrido até ele. Missa é tudo bem? Luca perguntou surpresa quando eu abracei ele. Luca perguntou surpreso quando eu abracei ele. Sim, só estou feliz por você ter voltado. Está tudo bem? Obviamente está tudo bem. Luca segurou meus ombros e me afastou dele. Vi Jock se aproximando junto com Yukini. Você demorou, Luca. Precisei procurar os seis feiros. Lá Daniel não estava com eles. Entendo. Mas descobri algumas coisas. Que tipo de torturas usou para conseguir informações, Luca? Achei que o Kini estava brincando, mas como o Luca não respondeu, não tive tanta certeza. Missa, o que é? Foi Lan que atacou a sua casa. Eu já tinha essa desconfiança, mas agora tenho certeza. Por que ele atacaria a princesa? Eu não sei. Lembra alguma coisa daquela noite? Laila. Laila? Uma foice foi lançada em minha direção, mas ela se pôs na minha frente. Definitivamente um ceifeiro. Abaixei um pouco o meu rosto cruzando os braços. Pelo menos agora sabemos quem procurar. que pode fazer um feitiço de localização? Sim, eu posso, mas talvez demore um pouco. Só tem uma pessoa... Só tem uma pessoa-alvo. O melhor seria ter algo dessa pessoa para o feitiço. Ainda temos um tempo. Sinto muito, eu gostaria de poder fazer mais por você. Mas não se preocupe, Joker. Já faz o bastante. Não há nada que você possa fazer sobre o que aconteceu com os meus amigos. <laughs> Parece que eles se sentem mal por não poder me ajudar mais. Encontraremos Dairier? Dai não se preocupe, princesa. Vocês três são realmente gentis. Mesmo que a gente se conheça há pouco tempo, considero vocês meus amigos. Ai, mostrei um grande sorriso. Estou feliz que conheci eles. Eles estão sendo pagos para isso, minha filha. Você é tão amável. Fico feliz que pense dessa maneira. <laughs> Lucas sempre tão bem humorado. Agora que tem uma pessoal, vou tentar fazer um feitiço de localização. Boa sorte com isso, Jock. Bem, eu estou com fome. Não se meta em nenhuma confusão. Já que foi em direção à hospedaria. Está indo para o restaurante. Restaurante. Ah, não, não. Preciso beber sangue. Ah, ele é um vampiro. Obviamente precisa se alimentar de sangue. Já pensou? E você não vai precisar beber sangue das moças se ela estiver misturada? Tipo, você hum, Aquela ali está misturada. Faz... Além de você dar prazer para ela, você vai se alimentar. Olha que legal. Não é genial isso, cara? É genial. De quem está bebendo sangue? Hum, uma menina fofa aqui do vilarejo. Hum, Divirta-se. Eu vou. Claro, preferiria estar com a nossa linda princesa, mas parece que ela prefere caras como você. Hum, até mais. E o apertou de leve minha bochecha quando passou ao meu lado. Luca ficou encarando e o até que o mesmo desaparece em uma das ruas. Luca? Chamei sua atenção. O que é? Nada. Você estava encarando o Yuki. Hum, não parece que ele vai conversar muito. Você está bem? Sim. Tem certeza? Parece que está fingindo um sorriso. Você sente as minhas emoções? O que acha? Que está triste. É só que... O que? Sinto que não posso fazer nada. Odeio me sentir inútil. Luca não falou nada, o que me surpreendeu, pois eu esperava por uma das suas brincadeiras. Luca? Ele colocou a mão no meu ombro, me puxando para perto. Pode me abraçar se quiser. Estou em choque. Como? Você quer que eu coloque as minhas mãos em cima de você? Tentei não rir quando ele disse isso. Então estou ganhando permissão para te abraçar? Perguntei enquanto abraçava ele. Você não é inútil, missa. Hum, não agora mais, né? Antes eu era, né? Obrigada. <laughs> ah, Luca! Meus amigos, Laila, Luca me abraçou gentilmente e eu tentei não mostrar como estava triste. Isso não funcionou muito bem. A verdade é que tem muitas coisas com as quais estou preocupada. Queria poder chorar, mas isso não mudaria nada. Mas aliviaria seu coração, minha filha. Logo poderá ir para casa. Tudo vai ficar bem. Está tentando me confortar? Menino, que joguinho longo esse, hein? Não sou muito bom nisso, mas estou tentando. Obrigado, Luca. Ficamos abraçados por um tempo até ele me afastar. Hum, a partir de amanhã vamos treinar seriamente. Não era sério até agora? Estou pegando leve com você. Entendi. Não sei se você pode me vencer em uma luta se ER vier atrás de você, mas pelo menos não será morta. Como conhece Landarier? Lan era um era muito amigo do meu irmão mais velho, mas nós nunca gostamos um do outro. Nós tivemos alguns duelos no passado. Duelos? Sim, mas era mais por causa do Aaron que adorava ver duelos. A ah, Quem? Um me para cá ou oh. logo que, é, que pegou, né? Porque a Aaron já existia, esse jogo que existia muito mais <laughs> antes. É o nome do meu pai. Vixe! Ah, entendi. Quem venceu o último duelo? Empate. Sério? Sim, já faz muito tempo e ambos mudamos. Quando nos enfrentamos novamente, veremos quem se tornou melhor. Hum. Então eles são rivais? Bem, dizer que são rivais talvez seja um exagero. Vou descansar um pouco. Não passe muito tempo sozinha pelas ruas. Então devo tentar encontrar Yokini. Luca me olhou por alguns segundos. Ele deve estar tá chupando uma pepeta por aí com sangue. é Melhor não. Nesse caso é melhor você ficar sozinho. Ele foi embora e eu fiquei um tempinho na rua. que está fazendo um feitiço. E o Kine foi se alimentar e Luca descansar. Bem, parece ser melhor eu ficar no meu quarto. Os dias começaram a passar mais rápido do que eu esperava. Todas as manhãs Luca me fazia treinar e em todas essas manhãs eu sou derrotada por ele. Mas Luca disse que eu estou melhorando muito. Algumas vezes Luca me elogia e nos últimos dias me sinto realmente próxima a ele. Sinto que somos amigos. Hum, ela tá querendo sentar nele. Tô vendo isso aqui. Conforme os dias passam, mas eu percebo como me sinto sobre ele. E está bem claro que gosto dele mais do que como amigo. Como nada pode simplesmente estar indo bem, Suzumi também tem passado bastante tempo conversando com o Luca. Ela não parece se abalar com as patadas e ironia dele. Falando sobre Suzumi... Ela insistiu em passar o dia conversando comigo. O que você vai vestir na festa de amanhã? Que festa? Perguntei enquanto caminhamos pela rua. A ah, Blood Moon. Blood Moon. Ah, sim, não pensei em vestir nada especial, você. Gosta do vestido que estou usando, mesmo que eu ache que seria bom usar um vestido diferente. Você vai ficar bonita não importa o que use. Detesto admitir, mas Suzumi é realmente bonita. Digo mesmo sobre você. Ha. Tá, obrigada. Me pergunto se devo pedir para dançar com o Luca, ela tá me provocando, velho. Isso vai te incomodar? Lógico. Como você vê o Luca Suzume? Acho que ele é um rapaz realmente interessante. Como você vê? Eu acho que o verdadeiro Luca é, é complicado. Acho que o verdadeiro Luca é eu acho que o verdadeiro Luca é gentil e tem um bom coração, mas ele passou por muitas coisas terríveis e isso feriu ele de tal forma que não sabe mais como demonstrar os próprios sentimentos. Ele acha inútil sentir. Ele se esconde atrás de uma máscara de frieza, mas às vezes é possível perceber os sentimentos dele. Ele é uma pessoa gentil, mesmo que não pareça assim na maior parte do tempo. Entendi. Sabe, Miss, eu não gosto da ideia de parecermos rivais. Você é uma pessoa tão legal. Rivais? Você está apaixonada pelo Luca, não está? Sim. Caraca, ela admite se na hora na cara na lata para ela. Disse isso pra ele? Ele já sabe. Ele consegue sentir as emoções dos outros, mas isso não faz diferença. Ele não vai aceitar meus sentimentos. <laughs> acho que podemos adicionar teimoso a lista de características do Luca. É, acho que podemos. Espero que não fique chateada se eu tentar roubar ele de você. Ah, se você não se importar de perder a cabeça, não me importo não. Não vou ficar irritada se ele te escolher. Suzume, vou procurar algumas flores. Eu realmente gosto de chá de flores. Ela sorri e então acenou pra mim. Eu não acho que esses Suzumi seja uma má pessoa, mas eu não gosto do fato de que ela gosta do Luca. Você não pode impedir uma pessoa de gostar da outra, minha querida. Você pode impedir, talvez, dela chegar perto, se aproximar e tal, mas de gostar não. Nos últimos dias, Jock está tentando encontrar Lan, mas disse que ele parece estar usando algum tipo de bloqueio, além do bloqueio natural que o cefeiro já tem contra alguns tipos de magia. Jock acha que como amanhã é, é a lua de sangue e nesses dias as barreiras de Arteus não interferem tanto em nossa energia ou poderes, ele poderá usar a magia com mais facilidade e assim achar Lan. Achei que estaria com Suzume. Ela foi procurar flore flores para fazer chá. Hum, chá de flores não é tão ruim. Parece que vocês estão ficando próximos. Quer dizer, como amigos? Você deveria saber que não é tão fácil se tornar minha amiga. Eu sei muito bem disso. E de outro jeito, não estou interessado. Eita, rapaz. Tentei não sorrir quando ouvi isso. Hum, mas ela ficou feliz por dentro e ele sem sentimentos, então as emoções, né? Luca pôs a mão no meu ombro, aproximando os lábios do meu ouvido. Não fique tão animada só porque não estou interessado nela. Não quer dizer que eu não estou interessado em outra pessoa e definitivamente não significa que eu estou interessado em você. Ou será que estou me interessando? Você está? Hum, o que acha? Que está, que está me provocando de novo? Coloquei minhas mãos contra o seu peitoral, afastando ele de mim. Olha só, mais um ponto para eu não sou tão estúpida. Hum, não consegue parar de me chamar de estúpida, consegue? Na verdade eu consigo, mas não quero, então... Você sabe que eu sou sua futura rainha de Arcos, não é? Ele se curvou deixando nossos rostos realmente próximos. E você sabe que eu não me importo com isso, não é? Achei que você diria isso. Posso falar com você, Luca? Me afastei do Luca quando escutei a voz do Joker. O que foi, Joker? Ah, devo deixar vocês falarem a sós? Pode ficar se quiser. Como ele disse que não preciso ir embora, fiquei quieta ao lado do Luca. Então? Fiz um feitiço para procurar por lã, mas também fiz uma para monitorar qualquer energia diferente que chegue próximo daqui. E o que isso tem a ver comigo? Nos últimos dias você não deixou o vilarejo, certo? Não, eu passo praticamente o dia inteiro com ela. Luca apontou para mim e o fato que agora passamos praticamente o dia inteiro juntos. O que eu percebi foi, o quê? Tem uma energia muito parecida com a sua que está por perto. Há um demônio por aqui? Por aí? De fato, mas todos têm um tipo de energia mística diferente. Ok, Joker, o que está tentando me dizer? Que para ter o mesmo tipo de energia teria que ser alguém da sua família. Ah! Estou chocada, não acredito! Isso é totalmente impossível, estão mortos. Tem certeza? Sim. Luca por um momento pareceu pensar um pouco, então tocou os dois dedos do olho coberto pela franja. Luca? Não é nada, você deve ter cometido um erro. Eu nunca cometo erros, Luca. Nunca. Luca cruzou os braços e olhou o Joker. Deve ser uma coincidência. Se você diz. Joker acenou com a cabeça para mim e então foi embora. Tem al algo que não está me contando? Tem muita coisa que eu não te conto e eu não estou com vontade de conversar. Tudo bem, então. Tudo bem, então? Ela falou tudo bem, então? Sem perguntas? Não vai me responder mesmo? Que bom que sabe. Vou para o meu quarto. Tudo bem. Só quero saber uma coisa antes. O que é? Vai comigo ao baile amanhã? Coisas assim realmente entediantes, realmente mas talvez eu apareça. Ele falou sem nenhuma emoção na voz. Acho que o Jock falou afetou ele de alguma forma. Hey, Luca. Segurei seu braço ficando de frente na frente dele. O quê? Você está bem? Eu estou bem, eu só acho que... Ush. Opa! Luca pareceu ser acertado por algo. E nisso bateu contra mim. Perdemos totalmente equilíbrio. Ambos caímos no chão. Luca só não caiu totalmente em cima de mim, pois apoiou as mãos no chão. Que diabos foi isso? Eu realmente sinto muito. Não estou mais acostumando a voar. Acostumada a voar. Olhei para o sobre... Olhei sobre o ombro do Luca na direção da voz. E ali havia... Um coelho! Parece mais um cachorrinho com orelha de coelhos. E asas. Com patinhas também. Mas o... Luca ainda parece surpreso, mas saiu de cima de mim, sentando no chão do meu lado. Me sentei também, tocando minhas costas. Mas, em minha defesa, você deveria ficar tão distraído. Não deveria ficar tão distraído. Esse coelho está falando com a gente? Você que deve prestar atenção. Ai caramba, Luca está zangado. Eu não tinha intenção de acertar um chute atrás da sua cabeça. Segurei o riso quando o coelho falou isso. Luca acabou de levar um chute de um coelho voador. <laughs> Eu vou fritar você, coelho. Não precisa ficar tão bravo e também não deve matar o mensageiro. Rainha? Da rainha, né? É, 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 ele falou... Comigo, rainha. Oh, ele ficou coradinho. O coelho pousou no meu colo e praticamente me abraçou. Mas Luca agarrou ele pelas orelhas se levantando do chão. O que pensa que está fazendo, coelho? Eu tenho um nome, é o Oliver. E eu estava cumprimentando a Rainha de Arceus. Como ele sabe que eu vou ser a rainha? Eu não sou a Rainha de Arceus. Oh, ah, é. Você ainda é princesa. Como você sabe? Porque eu sou um mensageiro. De quem? Me solta e eu falo. Isso não vai acontecer. Agora fala antes que eu mate você. Amigos da princesa. Que? Me levantei rapidamente do chão. Seus amigos, na verdade, uma amiga sua está viva e eu tenho uma mensagem. Paralisei no mesmo instante, encarando o coelho. Ela disse que a sua casa foi atacada. Meus amigos e guardiões foram assassinados. Mas essa amiga foi agarrada pelos cabelos e jogada no chão. Ela disse que conseguiu escapar de um ceifeiro. Ela é uma raposa, tem cabelos longos e alaranjados. Nair está viva. Você viu eles morrerem, missa? Esse coelho está mentindo. Eu não vi a Nair morrer, eu vi ela ser derrubada. Nair tinha uma espada contra a garganta, mas... E se ela realmente escapou? Cadê ela? Estou procurando por você, princesa, mas faz um bom tempo. Sua amiga está descansando longe daqui. Ela foi levada para uma casa longe daqui para receber alguns cuidados. Nair está muito machucada. Me leve até ela. Missa. Vamos de teletransporte, porra. Me sentirei honrada em acompanhar você, princesa. Sua amiga realmente quer encontrá-la. Eu? E se for uma armadilha? Como prova, sua amiga disse para falar da flor favorita dela, umas que você costumava admirar. Do que está falando? Ela disse que a flor é a camélia, uma flor do mundo humano, mas que cresce no jardim de Arteus. Você viram... Um... Essa flor quando era criança e ainda morava no reino antes de seus pais lhe mandarem para longe por proteção. Ele está certo? Sim, em cada palavra. Luca soltou o olho e me olhou. Não irá a lugar nenhum, Missa. Lugar algum. O quê? Yukine. Luca chamou o nome de Yukine bem alto e o mesmo veio correndo. Por que está gritando, Luca? Fique de olho nesse coelho. Você vem comigo, Missa. O que está acontecendo? Pergunte ao coelho. Luca agarrou o meu braço com força e me puxou. Luca praticamente me atirou dentro do quarto e fechou a porta. Sabe que ele está mentindo, não sabe? Como eu saberia? Ele pode estar falando a verdade. Você viu seus amigos morrerem. É impossível que estejam, uns... estejam vivos. Eu disse que não via ele morrer. Pense, missa. Por que limpariam a casa inteira? É uma... uma armadilha e você parece disposta a cair nela. E se não é? Por que precisa ser tão teimosa? Mas se a minha amiga estiver viva, eu preciso saber. E eu preciso te manter viva e deixar você correr. E deixar você correr para uma armadilha definitivamente não é a minha definição de te manter segura. Lucas, só me deixa conferir se é verdade o que o Olive diz. Mas vocês são burro o quê? Porque um de vocês não vai conferir, bandit otário. Ou se não fala com o coelho e esperar ela melhorar pra ela vir até vocês. Nós vamos verificar isso. Você fica aqui. Olha aí. O que quer dizer com ficar aqui? Que você é teimosa, mas eu também sou. Então fique nessa porcaria de quarto e tente não se pôr em perigo. Se sua amiga está viva, nós vamos descobrir. Lucas saiu do quarto batendo na porta. Ele parece zangado, mas ao mesmo tempo procura preocupado comigo. Seja lá qual for a razão, ele quer me manter segura, mas se há uma possibilidade de ser verdade, Anaê, ele está viva, eu preciso saber. Fiquei sentada na cama com os braços cruzados. Eu quero ir, a na ir onde a Nairi pode estar, mas Luca me abandonou. Mandou ficar no quarto. Ele manda em você? Ainha? É? Viola vem vi, entrando voando pela janela do meu quarto. O que faz aqui? Eu estou fugindo do cara de cabelos verdes. Ele quer me matar, com certeza. Desculpe por isso. Você vai ir até a sua amiga? Luca disse que devo ficar aqui. Vai obedecer? Aqueles três rapazes estão ocupados, me procurando agora. Vamos ver sua amiga? É, tô começando a, a desconfiar já. Sinto que estou cometendo um grande erro, mas sim. Me leve... É, me levantei e segurei a orelha de óleo. O que está fazendo? Você vai ver. Usei teletransporte, parei a floresta, mas fiquei tonta quando fiz isso. Ela se teletransporta sozinha? pensei que quem tinha feito isso era o Luca que está certo. As barreiras em torno do território de Arcos consomem muita energia quando usamos poderes. Essa foi uma boa ideia. Se a gente deixasse o vilarejo normalmente poderíamos nos ver. Você está bem? Sim, apenas perdi um pouco, um pouco de energia. Apesar de longe do reino, estamos no território de Arcos. Oh, é mesmo. O rei colocou barreiras místicas por todo lugar. Onde está na Siga-me. Oliver saiu na minha frente e eu corri atrás dele que me guiou pela floresta. Luca vai me matar quando descobrir que sai escondida. Quando anoiteceu chegamos em um campo onde eu não podia ver ninguém além de nós. Por que me trouxe aqui, Oliver? Ah! <laughs> o Oliver cresceu. E de um coelho longo ele se transformou em um rapaz. E agora não dá pra fazer mais aquela vozinha. Eu sinto muitíssimo mesmo, Rainha Missa. O que você... Então, o Oliver trouxe você sem ter que se ser a força. Eu estou surpreso. Escutei uma voz que me fez... que fez meu sangue gelar. Me virei lentamente para ver quem falava comigo. Cara, mas você pode se teletransportar ainda. Um homem com um manto preto estava próximo. Eu já vi ele antes. Tá vendo, cara? Tá vendo? Era óbvio que era martinho. Luca te avisou, cara. Quem é você? O homem retirou o manto, deixando o mesmo cair no chão. Olá, amor. Eu me chamo Landa... Yeah. O ceifeiro? Então sabe quem eu sou? Que bom. Sobre ele era mentira. Desculpa. Não é totalmente mentira. Sua amiga de fato escapou, mas devido aos ferimentos não sobreviveu. Então precisei ceifar a alma dela. Posso ver como foi a vida das pessoas ao fazer isso. Por isso sabia a flor favorita da sua amiga. Na ele morreu também. Meu coração parece estar se quebrando em vários pedaços agora. Você matou meus amigos? Por quê? Porque fui mandado para eliminar você, princesa. Por quem? Muitas pessoas, mas tem uma pessoa específica que eu não vou te contar quem é. Me trouxe aqui para que eu possa me para que possa me matar, não é? Você deveria se sentir honrada por ser eu quem vai te matar, amor. É mesmo? Não me sinto nem um pouco honrada. Pare de me chamar de amor. Isso te incomoda? Desculpe. Você pode ir agora, Oliver. Sim. Olhei o rapaz que abaixou um pouco a cabeça, fazendo uma expressão culpada. Me perdoe. Ele se transformou em coelho com asas novamente e então foi embora. Diga-me, princesa, como deseja morrer? Hum, chupando seu... <laughs> Parei. É, uma foice apareceu na mão de Lan, que me é, encarou por alguns segundos. Ele atirou a foice na minha direção, mas desviei rapidamente, porque eu sou um ninja, rapaz. Então a foice voltou para a sua mão. Deveria apenas aceitar a morte e não tentar lutar. Ele me atacou e fez um corte no meu braço. Uh, senti como se a ferida queimasse. Isso dói? Que bom. Eu não vou ser morta hoje, Lan. Essa foi se mata anjos, demônios, inclusive outros ceifeiros, Só mais alguns sim, alguns ferimentos. Ele me atacou de novo e novamente desviei. Não gosto de lutar com garotas e quero que sua morte seja rápida. Então pode colaborar e me dar a sua alma? Entregar minha alma sinto muito, ela está sendo, utili é, sendo utilizada no momento. Defendi a foice com os braços, mas gritei de dor quando ela abria um corte profundo no meu braço. Pulei para trás e olhei meus braços cicatrizando. Você se cura rápido, mas o que acontece se eu te machucar mais rápido do que você consegue se curar? Lame observava com um sorriso enquanto jogava a foice de uma mão para a outra. Podia ter tentado me matar antes, por que me trazer aqui? Não faço mais do que necessário, então quis evitar conflito com os três cães de guarda. Não são cães de guarda, são meus amigos. É mesmo. Ele me atacou de novo com a foice e eu desviei.